Avenida Brasil, uma das mais movimentadas de Maringá. A polícia recebe uma ligação pelo 190. Do outro lado da linha está um jovem de 20 anos. Ele diz que há uma discussão familiar entre ele, o padrasto de 30 anos e a mãe de 50 anos. E já adianta que há muito mais do que a briga, a droga no local. A polícia então se desloca com rapidez até o endereço da Avenida Brasil em Maringá. E lá encontra uma loja na frente e uma casa aos fundos e descobre muito mais, uma espécie de clínica clandestina veterinária e muitos cachorros no local. Além disso, a polícia localiza as drogas que o rapaz havia informado, havia 13 pés de maconha e também em forma de pasta base, além de LSD e outros entorpecentes. O material apreendido e os três envolvidos o jovem de 20 anos, o padrasto de 30 e a mãe de 50 anos foram trazidos para a nona subdivisão policial de Maringá. Primeiro, desculpa não era o Claudio ou o Ricardo Freitas, mas tanto um quanto o outro, dois profissionais do mais alto gabarito que sempre trazem informações precisas e completas para a gente, como a gente viu agora na reportagem do Ricardo Freitas, mostrando esse absurdo: drogas, pé de maconha, numa clínica veterinária clandestina, ou seja, tudo errado, tudo como não deveria ser feito. Mas tem mais, tem mais. Essa história não fica só aqui não. A médica veterinária ela foi presa, suspeita de tráfico. É isso mesmo. Agora sim, o Evandro complementa pra gente essa história, porque ela ganhou outros capítulos no decorrer do dia. E ainda sobre a apreensão de drogas que foi realizada pela Polícia Militar nos cruzamentos da Avenida Brasil com a Gastão Vidigal, a médica veterinária e também um companheiro dela que estavam no local foram presos e todos os entorpecentes apreendidos. Nós vamos conversar agora com a doutora Luana, a delegada Luana, que atendeu essa situação no plantão aqui em Maringá. Delegada, ela por, provavelmente fazia alguns procedimentos veterinários na casa dela, teria confessado isso. E além também de tudo isso, é muito entorpecente, foi encontrado na residência. Sim, a gente encontrou ali alguns pés de maconha, né? Um total de 13 pés de maconha plantados, tamanho razoável realmente, de, do, de pés. É... Droga em tablete, folhas secas, pasta de maconha, balança de precisão. Então, assim, é o que tudo indica realmente: uma quantidade de droga elevada. Né, apenas para o uso. Conversado com ela ali na delegacia, ela confessou a, que fazia realmente os procedimentos cirúrgicos de castração, é, segundo ela, com uma, uma invasão mínima ali, né, cortes mínimos e tal, só que era direcionado para ONGs. Né, em momento nenhum, era, ela falou ali de pagamentos, de, de clientes, na verdade, ela teria um, um convênio, um acordo com uma ONG e faria essas castrações para a ONG. Agora, em relação a ter a autorização necessária né, para funcionar ali esse tipo de atividade né, de, de veterinária, isso nós vamos ainda averiguar junto, né, a prefeitura e os órgãos competentes para saber até que ponto ela poderia fazer esse tipo de procedimento cirúrgico ali. Outro ponto que nos chamou bastante atenção é o fato do um rapaz que estava junto com ela e com o marido ter saído da residência e corrido até o Batalhão da Polícia Militar para denunciar o casal. Eles estavam numa briga ali e ele resolveu denunciar e dar tudo para a polícia. É, ele é, na verdade, ele é filho da da autora, né, das postas ali a autora. E Segundo ele, eles tiveram uma discussão e ele ficou com receio, na verdade, que ela tivesse chamando pessoas para agredi-lo. E nesse momento ele tentou pedir ali uma ajuda para o vizinho, o vizinho não compreendeu direito o que ele precisava, não entendeu, na verdade, a gravidade da, da situação e ele resolveu realmente ir a pé pedir socorro ali no quarto batalhão. Eles vão responder para o tráfico? Tráfico e associação para o tráfico. Aí, tráfico e associação para o tráfico.